maravilhoso, muita gente, o pessoal prestagiando bastante, as crianças se divertindo. Ele tá de Homem-Aranha hoje, olha lá, olha pro moço de Homem-Aranha. Então foi maravilhoso, muito bom hoje, evento muito legal. Espero que continue assim. Cara, sensacional, é coisa de outro mundo, igual Palmeiras não tem. É, agradecer a Leila Pereira, sem ela isso aí não tava acontecendo, né? É uma presidente sensacional para nós aí, a Crefisa, uma patrocinadora da hora. Bem legal, bem bacana, tô gostando muito. Trouxe meu filho, nem quer ir embora. Aqui é um evento muito bom, criançada aproveitando bastante, várias atrações, brindes, comidas, mais um evento muito bacana organizado aqui pelo Palmeiras. Olha, o que meu filho mais gostou foi dos jogos, das atrações, do escorregador e do brindezinho também que ele ganhou. Das crianças, preparamos um evento muito especial, repleto de atrações para os nossos pequenos alviverdes. Olha só o que está rolando por aqui. Brinquedos infláveis, atividades pedagógicas, distribuição de brinquedos e muito mais. Tudo isso oferecido gratuitamente para toda a família vivenciar um dia inesquecível. E amanhã teremos todas essas atrações para as crianças da Pastoral do Menor. Desejo a todos um Dia das Crianças repleto de felicidades. Estude na FAM com bolsas de até 100%. Matricule-se na FAM agora mesmo. Vem pra FAM. Vem pra família Palmeiras, seja avante. Planos a partir de R$ 9,99. Ingresso com desconto. E antes de todo mundo, seja avante. Vem pro avante. Todos somos avante.